Quer ser consultado pelo vidente Rodrigo Tudor, o guru das celebridades, um dos maiores videntes do Brasil? O link está na descrição do canal dele e o contato está aí na tela. Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui na Central dos Videntes, já pedindo aí o seu like, né, antes de mais nada, sua inscrição e seu compartilhamento. Bolsonaro pode se cansar a qualquer momento, segundo Rodrigo Tudor. Vou rodar esse vídeo, depois eu conto com a opinião de vocês nos comentários e roda. Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal Quebra de Rotina, já pedindo aí o seu like antes de mais nada, né? A sua inscrição, seu compartilhamento, ativa aí o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos, tá? E eu estou trazendo para vocês aí previsões do querido Rodrigo Tudor aí, que revelou algumas coisas bem interessantes, né? Que vocês vão ficar sabendo agora a respeito também do presidente Bolsonaro. Roda o vídeo. Olá, meus amigos do canal Quebra de Rotina. Mais uma vez, aqui é o Rodrigo Tudor, vidente, sensitivo, paranormal, trazendo previsões exclusivas para vocês. Muitos estão me perguntando sobre uma possível reação do presidente Bolsonaro, que ele tem falado, né, nas últimas entrevistas, etc. Essa reação, gente, vai acontecer sim, a partir do momento que no final de maio, início de junho, os governadores tentarem decretar novos lockdowns, ele vai reagir. Não tem como fugir dessa previsão. Claro, vai ser um rebuliço muito grande, vai ser uma fase preocupante, mas vai ser uma fase necessária, porque as pessoas precisam trabalhar. Belo Horizonte está aberta desde quinta-feira, com a data de hoje, devemos ter 3 dias de abertura. Mas a situação aqui é caótica. A gente só vê placas de aluga, de entrego ponto, de vende-se. Casas noturnas já não existem mais. Tudo está falindo. Então, realmente, essa política dos prefeitos e dos governadores de lockdown, ela precisa ser parada. E aí sim o nosso presidente Bolsonaro vai reagir. Essa reação dele, já previ lá atrás, ela vai ser entre o final de maio e o começo de junho. Momento esse que as coisas vão estar, os ânimos vão estar mais alterados, tá? Vai ser bastante conflituoso, mais necessário. Tudo o que ele vai fazer, ele vai seguir a Constituição. Então, eu acho que vai ser por um determinado tempo, mas ele vai realmente reagir. Eu não vejo um outro caminho, né? O caminho é um caminho de reação. Isso vai gerar realmente conflitos. A reação dele, já que vocês me perguntaram, é o exército nas ruas, tá? Isso vai acontecer se tentarem novamente fechar as pessoas em casa. O Bolsonaro já garantiu que ele não vai admitir isso, tá? Daqui, vocês têm muita... Vocês falam muito, enfim, que eu apoio ele. Eu não vou opinar. Eu deixo apenas a visão do que vai acontecer, segundo o meu jogo de búzios. Ok? Um grande abraço. Convido-os para se inscreverem no meu canal. Basta jogar Rodrigo Tudor no YouTube com 2 R's no final. Um beijo, videntes e todos que compartilham dos meus vídeos. Eu só quero dar uma ênfase que esse vídeo
eu estou trazendo para o canal Quebra de Rotina. Estou fazendo para o Carlos e para o Central dos Videntes. E não autorizo a compartilhação em outros canais. Eu só autorizo para o Quebra de Rotina, que eu estou com ele há 3 anos. É pessoa de minha confiança. E como vocês sabem, eu não faço isso aqui por promoção. Não faço isso aqui para aparecer. Eu faço isso aqui para trazer informações sobre o momento atual. Bom, aqui é o Rodrigo Tudor. Estou gravando esse áudio para terça-feira, dia 27 de abril, né? E estou aqui com o tablet aberto e muito me estranha uma informação de que a Anvisa, no momento, não liberou a vacina Sputnik. Ok. Eu espero que essa informação mude até amanhã. Mas como eu estou gravando hoje, eu já quero deixar aqui os meus comentários e previsões. Conforme já venho falando há quase 6 meses, a Sputnik, a vacina russa, é uma das melhores vacinas que o mundo tem e terá contra o coronavírus. É absurdo esse comportamento, eu diria que delirante, da Anvisa de não autorizar essa vacina de imediato. Conforme já disse a vocês, eu dou nome a tudo que eu faço, em contato com o laboratório União Química, de um grande amigo meu, é quem está intermediando a Sputnik. Conversei bastante com o pessoal desse laboratório, sei aqui da lisura dessas pessoas, desse laboratório, desses cientistas, desses médicos, sei da lisura dessa vacina. Então está me chocando essa notícia que eu estou vendo agora, na segunda-feira, momento esse que eu estou gravando esse áudio, de que a Anvisa não está autorizando a Sputnik. Bom, eu espero que até amanhã, quando esse áudio for ao ar, essa notícia seja diferente, porque vai ter outros votos e eu tenho fé que essa vacina ainda será liberada, custe o que custar. Mas está me chocando, como muito das coisas que me chocam aqui nesse país, está me chocando. A Sputnik, a vacina russa, foi a primeira vacina aprovada a nível mundial contra o coronavírus, e eu sei da efetividade da mesma e também abono o laboratório União Química que vai a trazer para o Brasil. Então eu espero que essa notícia mude até amanhã. Mas enfim, continuo fazendo previsões que a Sputnik vem para completar o programa de imunização brasileiro, junto da Coronavac, da AstraZeneca e de outras vacinas que virão, tá? Sobre as perspectivas da pandemia, como eu já disse para vocês, o mês de maio é um mês melhor, de maior equilíbrio, né? Está vindo uma medicação que eu previ ano passado que vai vir para mudar tudo. Então eu aqui confirmo a credibilidade da Sputnik e tenho certeza que ela vai ser aprovada. Bom, amigos, opina aqui nos comentários, deixa aquele like, né? Inscreva-se no canal. Um forte abraço e até mais. Tchau, tchau. Fui. Quer ser consultado pelo vidente Cigano Iago? O contato dele está aparecendo aí na tela e o link do seu canal está na descrição.